Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda já, então acorda já. Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda. Mandaram para a escola para escolher uma profissão. Eu não era um mau aluno, mas só queria diversão. Não sabia se algum dia ia ter algum patrão, mas dentro da opção eu escolhi gestão. Os meus pais diziam: tu escolhe um emprego estável que te pague tudo aquilo que nós dissemos não. Eu fiz parte do padrão, acreditei no cifrão. Foi aí que eu aprendi a ver um homem na prisão. Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda já, então acorda já. Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda já. Então fiz o sacrifício e desde o início tive que arranjar formas para alimentar o vício. Como é que eu faço agora? Tantas vezes eu disse. Estava mais perto de acabar a vida no hospício. Juntei a minha vida pelas rimas e batidas. Discussões são debatidas para saber se estou certo. Sei que estou mais perto de mim. E sei que estou mais perto e mais longe do fim. Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda já, então acorda já. Não deixes passar uma vida toda para ter certezas daquilo que te incomoda. Então acorda já, então acorda. Então acorda, então acorda já, já. Então acorda, então acorda já, já. Então acorda já, já. Então acorda já. Então acorda já. Então acorda já. Então acorda já. Então acorda, acorda, acorda já. Nothing without a woman or a girl, yeah. This is a man's world. This is a man's world. And it would be nothing. It would be nothing without a woman or a girl. Without a woman or a girl. Without a woman or a girl. Without a woman. And I would call that job. Então acorda já, então acorda já, então acorda já.